Eu vou colocar aqui o azeite dendê, mas antes, deixa eu te falar uma coisa. Vamos falar um pouquinho sobre o dendê? Afinal de contas, a nossa dica da culinária de hoje é justamente sobre o dendê. Você sabe de onde é que ele vem? Para que ele serve? A viagem que ele fez para até chegar aqui no Brasil? Então fica ligado que eu vou te contar. O dendezeiro é uma palmeira que pode chegar a 15 metros de altura. Tem frutos arredondados, de cor alaranjada e que crescem em cachos. Esses frutos podem ser divididos em três partes, viu? A polpa, a casca da amêndoa, bem dura, como a de todo coquinho, e a própria amêndoa. O azeite de dendê usado na nossa cozinha é feito apenas com a polpa. Supõe-se que os escravos trazidos da África, principalmente de Angola e de Moçambique, tenham trazido sementes dessa espécie, o que deu origem aos nossos dendezais. A exploração extrativa dos dendezais evoluiu para a implantação dos primeiros dendezais de cultivo no nosso país, localizado nas regiões do Recôncavo Baiano e região costeira. É um óleo muito rico em beta-carotenos, que lhe conferem a cor vermelha intensa, algumas vezes até alaranjada. Os carotenoides ajudam a proteger a visão e também agem como antioxidantes, ou seja, ajudam o organismo da gente a combater inflamação, evitam o envelhecimento precoce e o desenvolvimento de doenças crônicas, como diabetes, problemas cardiovasculares e hipertensão. Além de tudo isso, com um azeite de dendê, também é possível fazer sabão, sabonete, detergente e, como se não bastasse, pode ser usado também para a produção de biocombustível.